encaixe aqui, primeira experiência. Considero como um sucesso. Valeu, Alexandre e Poliuretano, para ver se a gente começa a preencher os vazios. Vamos seguindo aí, acompanhando a evolução. Valeu. Então, chega aí. Aí vai rotar. Dianteira, lado esquerdo, certo? A gente ainda tá colando, né? Pra depois continuar o enchimento do poliuretano, né? As peças vieram todas marcadas, né? O Alexandre teve um cuidado, a gente nem precisou de manual. Já conseguiu realizar a montagem, é bastante lógica aqui, né? Beleza? Todas marcadas. Tanto as longitudinais, né, aqui, como as transversais, aqui as marcações aqui, beleza? As horizontais frontais aqui, beleza? A gente teve um cuidado também de fazer a marcação do centro aqui no assoalho, né? Pronto, alinhamos aqui também a longitudinal, né? Tiramos a medida aqui em relação ao piso, para ele não ficar nem avançado, né? Nem atrasado um lado. Colando direto no piso agora. Importante ter essa referência aí da base, porque senão começa a crescer todo torto. É não, Tom? É. Agora, primeiro dia aqui do modelo físico. Super Turismo Evolution. Estamos aqui com o André. Projeto novo, evolução aí para 2021. A gente tá fazendo agora corte laser, né? Fazendo um modelo 3D, fica totalmente simétrico aqui. Vamos aqui na PA Fibras, né? Antiga Proton.
na parceria aqui. Continuar 2020, 2021. Vamos continuar os projetos do meu pai, renovar, né, a Super Turismo, né? Aqui tá, são 2/8 do carro, né? O primeiro foi esse quadrante aqui, o segundo lá, o Caio lá da tá fazendo os cortes laser, o Alexandre ajudou a gente a fazer a parte do design, né, no 3D. Fatiar o carro, né? Aqui é o chamado fishbone, que é espinha de peixe, né? Que vai agilizar muito. Antes a gente fazia tudo manual, né? Gabaritando um lado, medindo, né? E aqui as costelas vai agilizar muito. Ali a gente já fez um experimentozinho rápido com poliuretano naquela região, né? O poliuretano incha, né? E a gente faz só o cortezinho com a serra. Já fica praticamente alinhado, né? Depois vai dar só uma mão de fibra, né? De resina. E a massa. Massa plástica, pintura depois pra... E aí a massa poliéster para poder pintar e fazer a forma, né? É isso aí, primeiro dia aqui da parte física, finalmente. Passamos aí uns 40 dias trabalhando com o Alexandre aí, só no 3D, definindo aqui as tolerâncias, as medidas certinhas. Para casar no chassi já existente, né? Que é um carro de corrida de 2008, né? Foi desenvolvido em 2007, Super Turismo. 2008, concluiu o ciclo. É, foi a primeira do Tupete. Primeira etapa. É isso aí, pessoal. Tamo junto. Tamo junto. Valeu. É a mel. Você quer a mel? Nem? Mel?